Cansado do seu vizinho de cima fazendo barulho, arrastando móvel, pisando pesado, deixando as coisas caírem, parece que o apartamento vai desabar? Tem solução para isso? Um forro resolveria esse problema? Fala pessoal, meu nome é Walter, especialista em acústica, eu sou arquiteto e vim aqui para falar para vocês um pouco sobre esse assunto que é o campeão de reclamação das pessoas que moram em edifícios. Bom, para isso a gente precisa entender que barulho é esse. A gente chama ele de ruído de impacto, que é o barulho que ele viaja pela estrutura e entra dentro do seu apartamento em forma de vibração. Ele é diferente daquele ruído aéreo, da conversação, da música, dos gritos, da moto, do carro. Esse tipo de ruído, que a gente chama de impacto, a gente trata direto na fonte onde é provocado o ruído. Ou seja, a única solução é uma intervenção no piso do seu vizinho. Ou seja, quem está te vendendo uma solução de reforço acústico através de forro para atenuar esse ruído, ou está mentindo para você, ou não tem conhecimento técnico. Lembrando que hoje as construtoras, já seguem o que a gente chama de norma de desempenho, que já prevê um tratamento para atenuar esse tipo de ruído. E nenhuma das práticas é fazer um reforço acústico utilizando forro. Então aqui, caso você more num apartamento antigo ou que não contemple esse tipo de tratamento, só existe uma solução para você: uma boa conversa com seu vizinho.